Este é o meu reino, é o meu campo de batalha. Isto é o que eu vivo e respiro. Você acha que pode me superar? Pensa novamente, eu adoro isso. Isso é minha vida. Você acha que pode me parar? Sem chance. Eu estou pronto para a guerra. Sem tetos, sem limites. Covardes nunca começam, fracos nunca terminam, e fortes nunca desistem. Eu sou uma máquina. É difícil quando o seu esforço é alto, a sua recompensa é baixa. Mas o que você vai fazer?